Oi, amiguinhos, tudo bem? Eu sou a Maria Victória. Hoje a gente vai aprender os sons dos animais. Vamos lá? Olha a vaquinha como ela faz. Uau, uau, uau. E o gatinho Todo manhoso. minhau, minhau. E o leão lá na floresta. Roar, roar. O cachorrinho tão fofinho. Au, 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 au. E o sapinho lá no lago. Ribbit, ribbit. A galinha no galinheiro. Có, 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 có. E o pato nadando feliz. Quá, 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 quá. E o grilinho que canta de noite. Cri, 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 cri. Da Maria Victória. E agora? E uma cobra, você sabe como ela fala? Ela diz assim: amiga, amiga. Até a próxima, amiguinhos. Tchau, tchau.